gente tudo bom Kélia Souza aqui para mais uma aula prática né? direto ao ponto com vocês que é essa colinha aqui do Instagram você tá vendo aqui que eu tô no, na bio né dessa minha aluna Rita Calçados ela já tem a loja aqui ó tá vendo o nome ver loja certo quando você clica aqui vai aparecer os produtos dela né os calçados que ela vende que ela é, disponibiliza aqui para aparecer no Instagram dela como é que consegue fazer isso Kélia outra coisa para que que serve quando você cadastra a loja aqui também ó é, tem as publicações, o GTV tem a loja, certo? A sacolinha mais uma vez aqui tendo mais um ponto de divulgação aí do seu produto e aqui o que a gente já tem, já viu que é quando o pessoal, é, o pessoal marca, né? Aí vem para cá, certo? Além disso, outra vantagem de se ter uma loja é porque quando você faz stories, deixa eu voltar aqui pro stories da Rita, não sei se ela vai estar tá fazendo aqui, mas quando você tem a loja ela não fez aqui, mas é, tem uma, uma outra pessoa, deixa eu ver se, se eu vou ver aqui. Ela falou pra mim que quando, é, ela tem loja também, que é a Caróis. Ela ainda não é minha aluna, mas ela me acompanha bastante. Ó, a, deixa eu, enfim, ela falou pra mim que quando você tem a lojinha, é, ela consegue ela consegue colocar aqui no stories, né, a sacolinha, mesmo sem ter os 10, os 10 mil seguidores. Então, Kelly, como é que faz para ter essa lojinha? Vamos lá. Você vai. Eu não vou conseguir fazer a lojinha na prática, porque eu não sou do segmento que é permitido, certo? É, mas vou ensinar você e você vai fazer aí, certo? Se der certo, ok. Se não der certo, tenha paciência, tenta até você conseguir. Eu não vou poder te ajudar mais do que eu tô ajudando aqui no vídeo, porque é como eu falei, eu trabalho com produto digital. E no meu caso, não vai autorizar, mas é. Eu vou mostrar o caminho, tá? Você vai clicar aqui em cima, vai vir aqui, ó: configurações, empresa, cadastre-se para compras. Tem que ser Instagram comercial, tá? Instagram pessoal não vai funcionar nem de criador de conteúdo, tem que ser de empresa, certo? Comercial que chama. Cadastre-se para compras. Outra dica, outro detalhe. Para funcionar isso aqui, você vai ter que ter uma fanpage com o mesmo nome do seu Instagram para poder linkar aqui nessa conta e você conseguir fazer o cadastro, certo? Ó, com compras no Instagram, você pode vender produtos em uma loja no seu perfil do Instagram. Você também pode adicionar produtos nas suas publicações e stories. É, eu esqueci de dizer isso. Toda publicação vai aparecer com uma sacolinha, quando a pessoa clica, ela já é direcionada para a loja. Para começar, conecte uma página do Facebook e um catálogo de produtos. Então você vai clicar em começar, certo? Aqui vai puxar minha página. Essa página aqui é um nome diferente do meu Instagram, talvez seja por isso que eu não tô conseguindo também. Certo? E o catálogo que tem lá, ó. Tem oito produtos lá. Kelly, o que é isso? Deixa eu mostrar aqui a minha loja no Facebook para você entender que loja é essa. Ó, essa é a minha fanpage, Sabedoria e Processo, aquela que o Instagram tá falando lá, certo? Aqui eu tenho uma loja. Só que essa loja tá antiga, faz tempo que eu fiz ela. É, e ela não tá apta, né? É daqui que o Instagram vai puxar os produtos, certo? Aqui, ó, loja. Tá? Quando você vai fazer a fanpage, já tem um botãozinho de loja na guia né que você pode acrescentar. Eu coloquei produtos digitais, então o que, é que acontece? Lá nas regras, nas diretrizes, vai falar que não pode. Então, por isso que não está passando. Mas, enfim, se eu enviar para análise, ele vai negar como eu já fiz. E eu posso usar também um catálogo diferente é, gerenciador de catálogo do Facebook. Certo? também é uma outra forma de você colocar. Então você sai clicando aqui, de preferência que você faça a fanpage primeiro, cadastre os produtos na fanpage, tudo lá certinho para só depois seus produtos virem para cá, certo? Aí depois que tiver tudo OK na fanpage, aí você vai ele aqui vai aparecer a fanpage com os produtos, você vai enviar para análise. Aí ele vai dizer se pode ou não. No caso, o recurso de compras no Instagram não está disponível para essa conta. Por quê? Porque eu, eu não trabalho com produto físico. Mas se você fizer aí, você vai ver que vai ter é, a opção, vai aparecer para você, e aí vai aparecer aqui na bio, vai aparecer a sacolinha aqui nesse lugar aqui. E você vai poder usar nos seus produtos. Quando você for clicar nos produtos, vai aparecer aí a opção para você colocar a sacolinha e começar a fazer aí. As suas vendas aumentar aí no Instagram. Então... Tem um post aqui só para te mostrar. Aí eu vim na minha galeria do Instagram, seleciono o um produto que eu tenho num catálogo. Se assim eu posso colocar o produto que eu tiver no catálogo. Aí faz o post normal. Isso é quando a sacolinha já tá pronta. Aí aqui, avançar, aí já vai aparecer aqui, ó. Marcar produtos, tá vendo aqui embaixo? Aí eu vou aqui, ó. Procuro, clico na foto. E vou procurar é, aquela sandália Melissa. Aí, achei, ó. Tá vendo? Aí, ó. Aqui, aquelas duas pastas. A origem do produto e o outro. Minha outra sacolinha lá era calçados especiais. Que eu posso mudar aqui, ó. Pro outro. Se eu não achar o, o produto, o calçado em um catálogo, eu vou achar no outro. Aí, vamos voltar lá, calçados especiais. Onde tá a sandália. Aí, achei ela aqui. Clico nela, aqui vi produtos, melissa, é, boneca. Aí eu coloco e faço a publicação, né? Fazendo a publicação, aí vai ficar logo essa colinha aqui. Aí, quando o cliente clica, essa parte tu já sabe, né? Aí já aparece aqui o valor, tudo certinho. Minha internet tá ou, Aí. E aí, já aproveita para mostrar os outros produtos disponíveis. Espero ter ajudado vocês. Faça, me diga se conseguiu fazer. Comente aqui. Marque alguém nesse vídeo se você estiver assistindo pelo Instagram, pela fanpage. Ou compartilhe com alguém se você estiver assistindo pelo YouTube. Compartilhe nos grupos de WhatsApp, do Facebook, do Instagram. Para que mais pessoas possam aprender como usar essa sacolinha aí do Instagram. Tá bom? É isso aí. Até a próxima aula. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.